Ai, velho! Para, pelo amor de Deus, cara! Paz do senhor, Jojo. Tem do preto e do branco? Tem sim. Pera aí, eu vou mandar pra... Vou te falar um bagulho. Mas não manda pra ninguém. Acabei de chupar um cara pra ver a brisa porque eu tava querendo chupar a pica pra testar. E gostei demais, mano. Puta que pariu. O foda agora é que tô me sentindo culpado pela... Mas cê é louco, mano. Gostei muito. O cara até gozou na minha boca. E eu fiquei sentindo latejar. Bagulho gostoso da desgraça, mano. Tô completamente de cara. Vou te falar um bagulho, mas não manda pra ninguém. Acabei de chupar um cara pra ver a brisa porque eu tava querendo chupar a pica pra testar.